Bom dia para quem está em casa. Vamos começar mais uma aulinha. E nós começamos fazendo a nossa oração. Então vamos lá? Bom dia, meu Deus querido. As aulas já vão começar. Nós queremos que o Senhor venha conosco ficar. Aqui estamos juntinhos e vamos já estudar. Abençoe a nossa escola, as nossas tias, os nossos coleguinhas, o nosso papai, a nossa mamãe e o nosso lar. Amém. Bom dia, professora. Que saudade estou. Deixei a mamãe em casa, seu filho agora eu sou. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Palmas, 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 pé, pé, pé. Viva a escola, que bonita ela é. Chegamos à nossa escola, cantamos com alegria. Saudamos as nossas tias, bom dia, bom dia. Depois da entrar na sala, cantamos com alegria. Saudamos os coleguinhas, bom dia. Hoje é segunda-feira. E a data? Oi. Não. 2021. Não. Depois do 9 vem qual número? 10. Hoje é o dia 10. 8 foi sábado. Vamos riscar o 8. 9 foi domingo, dia das mães. E aí, como é que foi o dia das mães? Foi legal pra vocês? Legal. Então hoje é dia... Hoje é dia 10, tá bom, gente? Hoje é dia... Tia, sabe o que eu faço no dia das mães? No meu quarto, eu coloquei de piscina e brinquei de arminho. Ah, legal. E no filhote da... No cachorro da cachorra dela. Tá bom. Então vamos cantar a canção do dia? Cantemos felizes a canção do dia. Janelinha fecha quando está chovendo. A janelinha abre quando o sol está aparecendo. Pra lá, pra cá, pra lá, pra lá, pra cá. Pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. Então, meus amores, hoje é segunda. Galerinha, vamos começar a nossa segunda-feira revisando as letrinhas que nós já aprendemos? Amanhã é terça. Isso, amanhã é terça. Gente, nós já aprendemos a letra B, consoante B, né? Como é a família da consoante B? Ba, be, bi, bo, bu, bão. Como é que é a família da letra C? Ca, co, cu, cão. Isso. E da letrinha D? Dó, do, dó. E da letrinha F? Fá, fê, fi, fó, fu, fão. E da letrinha G? Gá, bó, gu, gão. Cuidado, não é gá, gué. É gá, bó, gu, gão. Beleza? Então, a gente começou a aprender a letra H também, não foi? A letrinha H tem som? Não. Tem gente conversando junto com a tia. João Miguel. Os melhores ainda tem que procurar. Então, gente, a letra H, ela não tem som, ela é muda. Então, como é que fica a família da letra H? Ah. A, E, I, O, U, O. Beleza? Então, ó, um beijo e vamos começar a nossa aula. Só pra relembrar, a letrinha H tem som? Não, né? Ela é o quê? Muda, né? Legal. Agora, vamos relembrar também como é que escreve a letrinha H. É
livrinho de português e vamos fazer nossas atividades da letrinha A. Página 48, tá bom? Tia vai escrever aqui, ó. É o 4 e o 8, tá bom? Página 48. Prontinho? Vamos lá. Letra H. Com H se escreve história, que é palavra interessante. Com H escreve homem. Que coisa mais importante? Isso mesmo. Então tem o H de helicóptero também. E tem H de hélice, né? Nós vamos observar aí, ó, as letrinhas H. Observem aí no livro de vocês aí. Muito bom. Vamos para a página 49. Página 49. Vamos lá? Vamos ouvir. Prestem atenção, tá bom? A tia vai ler. Hoje tem espetáculo? Hoje tem espetáculo? Tem sim, senhor. E às 8 da noite? É sim, senhor. Hoje tem marmelada? Tem sim, senhor. Hoje tem goiabada? Tem sim, senhor. É de noite? É de dia? É sim, senhor. Aproveita, moçada. 10 tostões. Não é nada. Sentadinho na bancada pra ver a namorada. E a criança que chora? É que quer mamar. E a mulher que namora? É que quer casar. Mas o palhaço, o que é? É ladrão de mulher. E o palhaço, o que é? É o ladrão de mulher. E o palhaço, quem foi? Foi o ladrão de boi. Então, esse aí foi o textozinho e o título é Hoje tem espetáculo, né? Hoje tem espetáculo? Beleza. Aí, ó. Quem está pedindo? Observe a placa que anuncia o dia do espetáculo e circule a palavra que aparece com a letrinha H. A tia já fez aqui. A tia fez a placa aqui. Nós vamos procurar a letrinha H. A palavrinha que começa com a letrinha H. Vamos procurar aí. Quem já achou? Vou deixar vocês procurarem para depois a tia circular. E aí? Grande espetáculo. Hoje, às 8 da noite. Olha aqui, ó. Hoje começa com a letrinha H, tá bom? Então vocês vão circular aí hoje. Circulei do jeito que a tia fez. Prontinho? Vamos para a página 50. Vamos continuar. Galerinha, agora eu quero que vocês prestem bastante atenção, tá bom? Por quê? Porque a tia não vai estar aí para corrigir se vocês estão fazendo certo ou não. Então, eu quero que vocês prestem bastante atenção para vocês não errarem, tá bom? Então vamos lá. Quem está pedindo aí? Fale o nome do local onde um grupo de turistas ficou para descansar após um dia passeando. O que tem aí, gente? Onde é que esses turistas ficaram? Em um hotel. Hotel começa com a letra H, viu? Agora nós vamos completar a tabela abaixo. Vamos lá. Aqui nós temos a palavra. Aqui nós vamos colocar a letra que inicia a palavra. Aqui vamos colocar a letra final, a letra que termina a palavra. Vamos escrever a quantidade de vogais e a quantidade de consoantes. Então prestem bastante atenção, tá bom? É muito fácil e a gente vai fazer junto com vocês. Vamos lá. Palavra. Hospital. Qual é a letra inicial? Qual é a letra que
Escreveram? Beleza. Agora, está perguntando, qual a letra final? Qual é a letra que termina aqui, ó? A palavrinha hospital. É a letra L. Então, vamos escrever a letra L. Agora, está perguntando a quantidade de vogais. Vamos ver quantas vogais tem a palavrinha hospital? Tem uma, duas, três, que é o, i e o a, né? Então, vamos escrever aqui, ó, o numeral 3. Escrevam aí o numeral 3. Agora, está perguntando a quantidade de consoantes, lembrando. Galerinha, o que não é vogal é consoante, tá bom? Então, vamos lá, não podemos contar as vogais, tá? Então, uma, duas, três, quatro, cinco. Então, temos quantas consoantes? Cinco. Escrevam o numeral 5. Pronto? Beleza, vamos lá. Agora na palavrinha Helena. Helena, qual é a letra inicial da palavrinha Helena? É a letrinha H. Vamos escrever aí, H. Agora, qual é a letra final de Helena? Lá no final, ó, é a letra A. Escreva a letrinha A. Agora vamos contar quantas vogais. Ó, tem a vogal E aqui, a vogal E aqui de novo e a vogal A. Vamos contar quantas vogais tem? Uma, duas, três. Tem três vogais. Vamos escrever o numeral 3. Estou esperando, hein? Beleza? Vamos lá. Agora vamos contar a quantidade de consoantes. Ó, tem uma consoante aqui, H, tem uma consoante aqui, o L, tem uma consoante aqui, ó, N. Vamos contar então quantas vogais, quantas consoantes tem? Uma, duas, três. Três consoantes. Vamos escrever em numeral 3. Prestem atenção para vocês não escreverem lá no quadradinho lá embaixo. Gente, é desse jeitinho aqui que a tia está escrevendo.
Vocês já sabem quantas vogais tem. Hã? Duas vogais. Isso mesmo. Vamos colocar no numeral 2. E quantas consoantes? Duas. Isso mesmo. Parabéns. Vocês são incríveis. E eu amo vocês, tá bom? Agora, a tia vai deixar a página 51 para vocês fazerem com o papai e com a mamãe aí, tá bom? E na próxima aula a tia vai corrigir. Circule em cada quadro a palavra correspondente à figura. Então, gente, vocês vão olhar qual é essa figura. Vocês vão tentar ler qual é a palavrinha aqui, ó, tá bom? Tem o helicóptero, tem a hélice, tem a hiena, tem o hipopótamo e a harpa, tá bom? Então vocês vão ver aí qual é a palavrinha e vão circular. Na próxima aula a gente vai corrigir com vocês e aí vocês veem se está certo ou se está errado. Se estiver errado, vocês corrigem, não tem problema, tá bom? Um beijo e tchau! Galerinha, vamos fazer nossas atividades da apostila. Página 45. Prontinho? Beleza, vamos lá. E vamos somar. Aqui nós vamos somar com os nossos dedinhos, tá bom? Aqui, ó, tem uma mãozinha, 5 dedinhos, mais, olha o sinalzinho aqui de mais 2. Então, vamos ver quanto que é 5 mais 2. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, quanto que é 5 mais 2? 7. Então, vamos colocar aí o numeral 7. Prontinho? Agora aqui, nessa próxima continha, tem 5 dedinhos. Já estamos aqui com 5 dedinhos. Mais 4. Então, vamos ver quanto que é 5 mais 4. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, quanto que é 5 mais 4? 9. Isso mesmo. Prontinho? Agora, vamos para o próximo. Aqui, ó, 5 dedinhos, né? Porque numa mãozinha a gente tem 5 dedinhos. Nunca esqueçam disso. Mas, opa, tá bem assim, ó. Então, não tem nenhum dedinho. Então, é o 5 mais 0. 0, ó, não tem nenhum dedinho nessa mãozinha. Então, vamos contar quanto que é 5 mais 0? 1, 2, 3, 4, 5. Né? Por que, tia? Ficou só 5. Por que na outra mãozinha não tem nenhum dedinho, ó? Não tem nada. Então, zero, vocês já sabem, né? Que não é nada. Então, não tem nenhum número, o numeral zero. Então, ficou 5. 5 mais 0 é igual a 5. Escrevam aí. Prontinho? Vamos lá. Agora, tem 5 dedinhos nessa mãozinha, mais 3 dedinhos. Então, vamos contar quanto que é 5 mais 3. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, quanto que é 5 mais 3? 8. Exatamente. Prontinho? Agora, vamos para esse próximo aqui, ó. Tem 5 dedinhos, mais 1 dedinho. Vamos contar quanto que é 5 mais 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, quanto que é 5 mais 1? 6.
6. Escrevam aí o numeral 6. Vamos para o próximo. Aqui, ó, tem 5 dedinhos. Mais quantos? Opa, deixa eu te mostrar aqui direitinho. 5 mais 5. Olha, vamos ver quanto que é 5 mais 5? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, quanto que é 5 mais 5? 10. Isso mesmo. Nas nossas mãozinhas, nós temos 10 dedos, né? Juntando as duas mãozinhas, nós temos 10 dedinhos. Então, galerinha, agora a tia vai deixar vocês fazerem esse outro lado. Só que ele é um pouquinho diferente, tá bom? Vou fazer um exemplo e depois vocês vão fazer sozinhos e a tia vai vir corrigir, beleza? Então, aqui, ó, nós temos o numeral 4. Então, vocês vão marcar 4 dedinhos na mãozinha. 1, 2, 3, 4. Mais 5 dedinhos. Vamos marcar 5 dedinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, nós vamos contar quantos dedinhos, quanto vai dar 4 mais 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, quanto que é 4 mais 5? 9. E os outros, vocês vão fazer sozinhos e depois a tia vai vir corrigir, beleza? Então, podem começar. Agora, aqui, ó, tem 3, né? Então, vamos marcar 3 dedinhos. 1, 2, 3. Mais quantos dedinhos? Mais 2. Então, vamos marcar 1, 2. Agora, vamos contar quanto que é 3 mais 2. 1, 2, 3, 4, 5. Então, quanto que é 3 mais 2? 5. Vocês acertaram? Parabéns! Agora aqui tem 2, então vamos marcar 2 dedinhos. Mais quantos dedinhos? Mais 1. Então vamos ver quanto que é 2 mais 1? 1, 2, 3. Então 2 mais 1 é igual a 3. Isso mesmo. Vocês acertaram? Isso aí, vamos lá. Agora aqui, ó, tem 6 mais 2. Então, vamos marcar 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente teve que usar a outra mãozinha, né? Mas não tem problema. Agora está pedindo para colocar mais 2 dedinhos. Então, vamos colocar mais 2. 1, 2. Vamos ver quanto ficou 6 mais 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, quanto que é 6 mais 2? 8. Agora, vamos ver aqui. 7. Então, vamos pegar 7 dedinhos. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Está pedindo para colocar mais quantos? Mais um. Colocamos mais um aqui. Então, vamos contar quanto que é 7 mais 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Exatamente. Quanto que é 7 mais 1? 8. Vamos lá. Agora aqui, 5 dedinhos. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5. Mais quantos dedinhos? Mais 3. 1, 2, 3. Vamos contar quanto que é 5 mais 3? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, quanto que é 5 mais 3? 8. Vamos lá. Agora está pedindo aqui, ó, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5 dedinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver quanto é 5 mais 5? 1, 2, 3, 5 dedinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos ver quanto é 5 mais 5? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, quanto que é 5 mais 5? 10. Isso mesmo. Vamos para o próximo. Agora aqui tem 3. 1, 2, 3. Mais quantos dedinhos? 4. Então, vamos colocar mais 4. 1, 2, 3, 4. Isso mesmo. Então, vamos contar quanto que é 3 mais 4? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, quanto que é 3 mais 4? 7. E vocês acertaram? Parabéns! Então, essa foi a atividade de matemática. Um beijinho e tchau, meus amores! Quando acabar a aula, você vai lá e começa a recortar e faz sua atividade. Ou então, pode dar uma pausa aí no vídeo e depois você continua. Beleza? O importante é fazer com capricho. Se for desenhar, eu quero que vocês façam bem colorido, hein? Não é pra só desenhar e deixar lá, não. Vamos lá. Dia das Mães. Segundo domingo de maio. Observe a palavra na faixa. Tem a palavra aí? Mãe. Mas o Dia das Mães nós comemoramos todos os dias, porque a mamãe é muito importante pra gente, né? A mamãe é a que cuida, é a que protege, é a que ama muito a gente. Então, todos os dias ela merece ser homenageada. Mas nós temos um dia, que é o que caiu no dia 10 de maio desse ano, tá bom? Que é o segundo domingo de maio, que nós comemoramos o dia dela. Então, ó, observe a palavra da faixa. Tem a palavra aí, mamãe. Observe em jornal ou revista as letras que formam a palavra acima e colhe-as no coração. Então, vocês vão pesquisar aí em jornais e revistas, tá bom? Todas essas letrinhas e vão colar dentro dos corações.
Beleza? Essa atividade pode fazer com o papai ou com a mamãe, tá bom? Lembrando, o papai também é muito importante, né? Também tem o dia do papai. Agora, ó, vocês vão fazer o quê? Agora, com a ajuda de um adulto, coloque cada letrinha no nome da sua mãe ou responsável dentro dos corações. Então, vocês vão escrever o nome da mamãe de vocês aqui, tá bom? Peça a ajuda do papai ou da mamãe para escrever o nomezinho dela, beleza? É importante vocês fazerem essa atividade. É importante também vocês já aprenderem a escrever o nome do papai ou da mamãe, né? Se vocês ainda não sabem, acredito que alguns já sabem. Então, essa atividade, pesquisa em jornais e revistas as letrinhas, colhe as no coração, nos coraçõezinhos, depois vocês vão escrever o nome da mamãe aqui embaixo, beleza? Quero ver essa atividade feita, hein? Não quero que vocês pulem essa atividade, não. Quero ver depois se vocês fizerem. Ó, vamos ficar por aqui nessa atividade de natureza e sociedade. Nós hoje falamos sobre datas comemorativas. Lembrando que essas datas já passaram. Mas... Página 48, 48. Procurem aí. Os meios de comunicação. Quem já estudava com a tia no passado, a gente já viu sobre isso. Espero que vocês lembrem. E quem não estudou, vai aprender agora. O que são os meios de comunicação? Vamos aprender. Escute o diálogo entre o telefone e a TV que sua professora vai ler. Então, prestem atenção. O telefone e a TV discutiam sem cessar. Mostravam as suas virtudes no falar, no ver e no escutar. Eu sou muito importante, pois sou bastante usado. Levo mensagens para longe e sempre sou escutado. E eu, querido amigo, que vou além do falar, eu mostro cenas ao mundo, que se informa ao meu... a mim olhar. Então, tá dizendo aí, né, o telefone, que as pessoas escutam ele. E a TV, além de escutar, a gente também vê, né? Então, o telefone e a TV são meios de comunicação, tá bom? Então, meios de comunicação é tudo aquilo que nós podemos nos comunicar, tá bom? Às vezes a gente pode falar, né, com a pessoa, então não igual a TV, a gente não fica falando com a TV, né? Mas a TV fala com a gente, sabia? Ela se comunica com a gente, né? Então, galerinha, vamos fazer mais atividades aí. Página 49, é o 4 e 9, tá bom? Pulem aí a página. Os meios de comunicação servem para que as pessoas possam se comunicar umas com as outras, estando perto ou longe. Observe os meios de comunicação e circule os que podemos usar com um amigo que está distante. Então, se você tem um amigo lá longe, igual essa pandemia agora, né? Você não pode ver o coleguinha de perto. Você pode se comunicar. Muitas vezes nós comunicamos por vários meios, como carta. A gente pode escrever uma cartinha. A tia recebeu carta de vocês, que é uma coisa que a tia ama, né? Eu amo uma cartinha, então eu sempre adoro receber. Então, vocês se comunicaram com a tia, quem enviou cartinha? Se você quiser se comunicar com outra pessoa que está longe, você pode escrever uma cartinha para ela e mandar para ela. Você está dizendo algo para ela, né? Através de carta. Então, vamos circular essa cartinha aí. Circulem a carta. Circularam? Agora, revistas e jornais. A gente pode se comunicar com um amigo através de revistas? O que vocês acham? Não, né? A gente não escreve revistas para
jornais e as revistas, eles se comunicam com a gente. Igual eles trazem notícias, né? A gente pode ler algumas coisas neles, mas a gente escrever lá para se comunicar com alguém, não. Então vamos lá. Agora tem os livros. Livros. A gente pode ir lá escrever um livro pro coleguinha pra gente se comunicar com ele? Não, né, galerinha? Não. Então não vamos circular esses livros aí. E o computador? O que vocês acham? O computador, a gente pode se comunicar com alguém pelo computador? Sim, quem estava na aula online aí que a tia fez, muitos estavam pelo computador, outros pelo celular, né? O celular também é um meio de comunicação, mas o computador também é um meio de comunicação. A gente pode enviar mensagens para outra pessoa, a gente pode fazer chamadas de vídeo para outra pessoa através do computador. Então vamos fazer um círculo aí no computador, tá bom? Agora tem o telefone aí. Tia, é claro, se eu ligar para outra pessoa que está longe, eu vou estar me comunicando com ela. Sim, então o telefone com certeza, hein? Tem esse telefone aí, mas serve também para celular, para qualquer tipo de telefone, tá bom, meus amores? Então, telefone é sim um meio de comunicação. Então, vamos circular aí o telefone. E, por último aí, tem a televisão. A gente pode falar com a televisão e mandar um recado para outra pessoa pela televisão? Não, né? A televisão se comunica com a gente, mas a gente não pode ficar falando com a TV, né? Então, galerinha, não vamos circular essa televisão aí, tá? Então, nós circulamos a carta, nós podemos falar com as pessoas que estão longe através de cartas, o computador e o telefone, isso mesmo. Galerinha, hoje a tia vai contar uma história. Pra começar a história, nós fazemos o quê? Nós vamos a musiquinha. Isso, então vamos cantar? Um avião. O quê? O que o avião, ele
sonho, ela falou, eu quero ser um avião. E aí ela se espichou daqui, se espichou dali, e virou um avião. Ela